Eu admiro-o. BCV representa. Admira, entrou, improvisou e no rap arrebentou. É isto o que dá, tinha o talento escondido, mas agora que sou ouvido, sou bué de conhecido, mas as pessoas acrescentam que também sou destemido. É normal, fui criado no BCV, não tenho conta. Se Buda passa perto, é certo, mas boa fronte. BCV é na lumiar, BCV é respeitado. Se é guerra que o creio, a nós é desgraçado. Se é guerra que o creio, a nós é desgraçado. Estou-lhe a dar, estou-lhe a dar. Estou a rapar, não vou parar. E se parar, vai sempre improvisar. Estou a rapar com sofrimento, lentamente. Esquenta os versos, as minhas rimas são miras que apontam para a tua direção. Se não, diz o rap no teu coração. Tenho aviso para ti. 18 anos, salve, 17, 18. E eu, logo quando entrei no 100%, foi curioso que eu não cantei uma música minha. Cantei uma música que era do Márcio, Márcio Costa, que também participou muito nos ídolos. Então ele como ia para lá, tipo, não tinha nada na letra, não tinha nenhuma letra, não tinha nada em mente, ele disse, ah, deixa estar, então cantas uma música comigo. Ele já tinha a letra feita, e então pá, eu aproveitei essa deixa. Foi a música, já agora foi o Romeu e Julieta, e eu cantei a parte do hip hop, a segunda parte. Já tinhas no passado, antes dessa experiência, já tinhas feito alguma coisa na música, ou feito parte de algum grupo, ou escrevias? A única coisa que eu fazia, e foi mais pela influência do meu irmão, perdão, foi mais pela influência do meu irmão, era tocar guitarra. Tocava guitarra, aprendi alguns acordes com ele, e pronto, graças a ele, hoje em dia sei tocar um bocado de guitarra. O trabalho deles eu conheci uns 2 anos antes de vir para o CAF. Num concerto que eles deram ao pé do Museu do Traje, abriram o espetáculo do João Portugal, se não me engano, algo da agenda. Mas mesmo após ter entrado no CAF, eu ainda fiz parte de um grupo que era a segunda geração, que foi durante um ano que eu fiz parte. Para elas, isso é mau, podem ser diferentes, mas têm os seus sentimentos. A pala desses pets já sofrem nós menos. Pensamentos negativos têm nas suas cabeças. Pensam de tudo um pouco, principalmente nas suas diferenças. São pessoas infectadas pelo vício da solidão. Podem ter fome, mas aceitá-las é em vão. A vida dessas pessoas todos os dias é um transe. Uma segunda oportunidade, viver com essa doença, eu, é a verdade. Como é que foi depois poder, e como é que foi a integração no 100% do BCV? Poder trabalhar com eles ou poder integrar, como é que foi? Eu fiquei super motivado, não é? Porque era o que eu mais queria, fazer parte de um grupo que vai para aqui, para ali, sempre a cantar e pronto. Eles eram uma inspiração e motivação. Eu lembro vagamente de entrar na sala e ver o Rui com umas cunas pequeninas, né? Acho que era ligado à caixa ou à caixa de ritmos, e na altura entrar e dirigir-me mais supostamente minhas colegas, né, de música, e estar um bocado assim com vergonha e querer fazer alguma coisa, porque estão a tocar ele está a fazer uma batida que fiz, tenho que cantar. A primeira aula foi basicamente isso, a gente ficámos tipo, que é isto, onde é que a gente se vai meter? Só depois com o passar do tempo, o primeiro som que fizemos, que foi logo o hino do CAF, fizemos o hino do CAF e depois a gente viu, quando fomos gravar é que a gente viu, não, isto é um projeto à maneira, como se diz. E rapidamente passámos de 4 a 18 ou 19, no espaço de um mês e meio, dois, já íamos alguns 15. Acho que tivemos que fechar quase. Depois tivemos que fechar portas, entre aspas. Os pioneiros, acho que sim. Fui, já era criança, devia ter 11 anos, 11, 12, que foi o ano a seguir, quando o senhor apareceu. Quando eu saía, ia para a escola, eu pegava aquilo, ficava lá a brincar, tipo maluco. E era muito, não era propriamente produção musical, era mais edição, recortar, colar e fazer coisas já a partir de músicas, não é? E depois quando, então mudou-se de professor e veio o Rui,
havia aquela coisa de produzir e gravar, não é? E então acho que foi isso que nos que despertou e fez chamar mais pessoal, precisamente porque conseguiríamos ter ali algo físico, não é? Algo que nós pudéssemos dizer que trabalhamos sobre isto, fomos nós que construímos. Era o Adi, era o Sandro, o Pinhim, né? Era o Hugo, penso que éramos nós. E o Paulinho, o Mano, o Márcio, o Manas, e o Helder, exatamente. Só agora que eu vejo que nessa altura eu já estava a construir uma parte de mim, ou seja, não tinha noção que estava a aprender a escrever letras, a organizar as músicas, eu só sabia aquilo que eu queria fazer. Raga, fizemos umas kizombas, techno, exato. No princípio. Fizemos um pouco de tudo, fizemos funaná, fizemos um pouco de tudo. R&B. Mas assim, umas coisas muito abandalhadas. E o que tínhamos mais jeito foi o meio boy. Apostámos no hip hop, olha, surgiu o hip hop. Eu penso que volta dos 19 anos, da presença aqui no CAF, não é? Depois então entrei para o projeto de escolhas como mediador, jovem urbano, e pronto, acabei por entrar no meu projeto. Que já, isso em 2002, 2003, mais ou menos. Que já o projeto já tinha levantado voo. Exato, já estava em andamento. Eu apanhei a carruagem já em marcha. Os de danças. Posso dizer os de danças. Nem posso dizer um que foi de danças. Foi todos os conselhos que nós fizemos no danças. Eu acho que foram marcantes. Foi uma semana inteira de puro convívio. E o Alves foi o concerto, era sempre assim, ano atrás de ano. A Coimbra, porque foi o primeiro espetáculo que saímos mesmo de Lisboa, passámos um fim de semana fora, e foi mesmo aquela coisa que foi o grupo todo, éramos alguns 15, fomos todos para Coimbra, só com dois ou três adultos, e foi aquela coisa mesmo, para um grande espetáculo, entre aspas, que a gente deu, e aquilo foi mesmo uma coisa mesmo à parte. Sentimos nos muito importantes nesse fim de semana. Nessa altura toda a gente se libertou. Em termos de espetáculo, em termos de sentirmos à vontade com a nossa música, não tínhamos críticas, porque toda a gente gostava daquilo que nós fazíamos. Aquele também dos Anjos, que abrimos o espetáculo dos Anjos, foi um palco enorme. Um multidão de gente, foi à noite, estava lindo aquilo. Já de São Luís. Tem a sair em atividade, recordas-te? Sim, começou no Lisboa Mistura, que foi no Centro Social da Mosgueira, e estava lá, agora não me lembro. São José da Lusofonia, não é? Sim, São José da Lusofonia. Gil Vicente, Teatro Gil Vicente. Coimbra, exato. Muito, muito emblemático, acho que houve ali muito companheirismo, muita união e pá, muita vontade de cantar. Vontade de se mostrar às pessoas, acho que foi excelente, foi das melhores que a gente já teve até agora. Aquilo que fizemos na Praça Sónia, acho que foi mesmo o outro mundo, né? O outro mundo na Praça Sónia, naquela altura, que estava na Ribalta. Há uma música para mim que eu sempre defendi, e vou defender, até que consigam fazer algo melhor, enquanto sempre sendo, que é o Fruto Proibido. Foi feito pela Cátia e pela Neca. Epá, é uma música que a sua letra, tanto quanto se acha que foi a Cátia que escreveu a letra toda, mas cantámos duas. A letra, a história da música, é uma história que será sempre atual, digamos assim, porque fala da droga. Talvez seja uma das que a Cátia canta, agora não vejo assim. Foi proibido, será? Talvez, o Fruto Proibido. Penso que é a música que tem mais mensagem, a música que toca mais diretamente a todos nós. Temos a mansão, não é? Toda a gente vibra com a música. Do 100% PCV, a mansão. E modéstia à parte, eu não morrerei. É a minha música que eu adoro. Muito bem, a música Eu Não Morrerei, em que fala da obra e do artista. Que perdura no tempo. Para mim não é só uma música, são várias. São várias músicas, desde A Vida é Bela. A primeira música que eu fiz, que eu comecei a fazer, depois com a ajuda das outras raparigas,
Afinal, o que é vida? Foi a primeira música que eu tomei a iniciativa para que pudéssemos fazer. E foi muito giro, porque na altura era uma coisa diferente, uma coisa, entre aspas, bem feita naquela altura. E essa música marcou muito. E o Fruto Proibido, também porque foi uma fase em que nós todos à nossa volta só ouvíamos esse tipo de situação, desde a toxicodependência, entre muitas outras coisas, e foi o que eu vi à minha volta, foi o que eu escrevi. Gosto do A Vida é Bela. Para mim é o som que eu mais gosto, porque para já é um som que entra quase os membros todos, é um som que cada um retrata a sua história naquele som. E eu acho que para mim é o som mais marcante, não digo que é o melhor, mas é o mais marcante, assim, sempre seguido. Os sons bravos é um exemplo, né? É um exemplo porque é um exemplo para tudo, porque foi aquilo que nos catapultou, não é? Catapultou para sermos conhecidos, não é? Eu entre o Céu e o Inferno e também o dos 100% BCB. O som dos 100%, vemos os BCB nos Somos Bravos. Isso marcou muito aquela altura, foi tudo partiu. O primeiro som também que fizemos no TR foi o som do CAF. O Imigrante, do cantado pelo Zé Lito. Eu gosto dessa música, acho que tem uma mensagem. O Presidente da Nossa Cultura, dos últimos. Mas a música que mais marcou o grupo é Moça Assombrada. Não há chance. Não há chance, não há problema, não há nada para dizer. Porque onde nós estivermos, onde nós somos, estou daqui a 30 anos, nós velhinhos a cantar, vamos estar a cantar músicas dessa altura, mas vamos ter que, a última vai ter que ser a Moça Assombrada. Porque é uma música, eu acho que é a música mesmo dos 100%. Onde nós formos, toda a gente que aprecia a nossa música, o nosso talento, ouve, para, senta, sim senhora. Essa música tem que ser tocada em todo sítio onde nós vamos. Eu sempre ouvi rap, eu sempre ouvi Tupac, sempre ouvi o B.I.G., sempre ouvi o Ten Clan, porque eu sou a única rapariga. Os meus irmãos mais velhos sempre cantaram e ouviram rap. E eu sempre... A referência que eu tinha era, como eu estava a dizer há pouco, é a rapariga que canta com o rapper. Ouvia Michael Jackson, Eminem, alguns rappers portugueses como Valete, Regula. No rap português, eu ouço muito Halloween mesmo. Muito. Como? Halloween. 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 Ouço também Gab One, que é um membro dos Fatos Reais, um grupo já antigo no rap português. Música do Gana, por exemplo. Música do Gana, do Sangabe. É, do Gana. E nigeriana, como P-Square. Deixa eu ver mais. Continuo a ouvir algumas músicas do Michael Jackson, claro, são antigas, mas... Eu ouço Lil Wayne muito, Lil Wayne, que é um rapper dos Estados Unidos. Eminem também. Música dos anos 80, por exemplo, ouço muita música dos anos 80, ouço António Variações, por exemplo. Eu sempre gostei de ouvir tudo um pouco, mas pronto, como é natural, um bocadinho mais ligado às raízes africanas, mas sempre ouvi tudo um pouco. Michael Jackson, para mim foi, em termos gerais, para mim foi o artista número um da história do espetáculo. A gente vivíamos todos à base da história do Tupac e não sei o quê, ouvir o Tupac e depois... Mas uma pessoa que me inspira assim, pá, eu acho que é o Elder. O Elder, acho que ele inspira-me porque ele em termos do hip hop, ele é bom em tudo. Eu acho que ele merece mais do que aquilo que tem atualmente. Mas era o hip hop e era músicas sobretudo africanas, não é? Os artistas da época não posso dizer que foram influentes para mim, porque nunca me baseei propriamente neles para tentar fazer alguma música, nem nunca me inspirei neles, não é? A minha referência durante muito tempo foi Tupac. Eu ouvi durante vários anos Tupac, depois também como sou uma pessoa que segue com o tempo, também vou deixando algumas coisas de lado, mas nunca as esquecer. Passei a ouvir música atual também, que é
também ouço um bocado de Bruno Mars, ouço um bocado de pá, Rihanna, um bocado de tudo. Sou uma pessoa que liga-se a todos no tipo de música. Sou uma pessoa muito musical. Eu gosto de ouvir Onyx, Method Man, Big, Tupac. Pois o que me vincou fez mesmo saltar para isto, foi 50 Cent. Eu não sou muito, muito ligado ao hip-hop. Gosto muito de hip-hop, tanto português como, pronto, internacional. Eu gosto muito de música eletrónica, gosto muito imenso de música africana. Mas onde eu me dou mais a construir é no hip-hop. O artista preferido, assim, no hip-hop, pronto, eu gosto também do Tupac. O egoísmo da falsidade de certas pessoas, gosto da verdade, gosto de falar de temas atuais e temas que, pronto, desses temas que serão eternos. Condizente com aquilo que eu vivia, nem era o que eu vivia, era o que eu via. Antes eu falava e não pensava na consequência daquilo que eu dizia. Como era criança, como era mais jovem, não tinha muito bem noção disso. Agora, eu quando faço uma música, quando digo alguma frase, quando mando um punchline, eu sei muito bem porque que eu estou a mandar essa boca, entre aspas, e porque que eu estou a dizer essas palavras. Com esta preocupação de transportar todas as nossas pequenas vivências, que não eram muitas, mas já tínhamos algumas experiências, umas melhores, outras piores. Falava o que se passava comigo no momento, era como se fosse um desabafo, porque às vezes, muitas vezes tinha letras que só eu é que sabia o significado, mais ninguém. Claro que dava para encaixar com outras coisas. Sempre teve um significado para mim, nunca escrevi uma coisa que não tivesse sentido. Introduzir um estilo que ainda não tinha sido introduzido foi o Furanado. Portanto, eu e o Peter fizemos essa introdução de 100% que não existia. Da atualidade, do que acontecia na altura, não é? O que acontecia na altura, o pessoal arranjava um tema para os sons e a gente tentava fazer uma letra que condizesse com o tema. O Sandro, primeiro, o Sandro não faz letras. A máscara do Sandro é que faz, ou seja, o Flow Sandro. Diria que o Flossan gosta de atacar muito o humano e defender os humanos ao mesmo tempo. Ou seja, a parte má da sociedade, a parte má do mundo, a parte negativa, o Flossan ataca e quase despreza e gosta muito de usar o flow mais sinistro, digamos, mais pesado. Quando é para atacar a parte negativa e quando é para defender a positiva, eu gosto muito de defender de uma maneira diferente, que é quase atacando, do género por vocês é que deixam isto acontecer, vocês não deviam deixar. Isto ser assim, vocês têm que ganhar força, mas é mais ou menos puxar a garra do povo. Eu gosto muito de falar pelo povo. Sobre guerra, coisas atuais, política. Gosto de falar de amizade. Gosto de... Posso falar no tema também de saúde. É pá, tudo me vier à mente e que vejo que está na atualidade e faz sentido, eu escrevo. Sobretudo, acho que o projeto 100% ensinou-me que, enquanto sonhamos, devemos alimentar os sonhos, não é? Devemos tentar lutar pelos nossos sonhos, porque tudo é possível. Tudo é possível. Não tirávamos da rua. Se calhar, se estivéssemos na rua, podíamos cometer qualquer coisa assim menos boa. Mas não, ensinou-nos que podemos fazer coisas boas, podemos sonhar e que devemos alimentar os nossos sonhos e lutar pelos nossos sonhos. Eu acho que isto do grupo abriu-nos outras portas, né, entre aspas, que a gente estava só habituados aqui ao andamento do bairro, aqui neste quarteirão aqui praticamente, e chamo sempre isso e abrimos outros patamares. Temos que ser altruístas nesse aspecto, não é? De privarmos de algumas coisas que nós, de algumas ideias que nós temos a nível individual, para que o coletivo sobressaia, não é? E sobressaia muito melhor. Perdi muito tempo, muitas horas, mesmo a fazer letras, como a fazer beats, como em ensaios para concertos,
como em tantas outras coisas que eu podia estar aqui a dizer. Ou seja, isso é uma mensagem que é importante deixares. É preciso trabalhar muito. É preciso trabalhar. Mais humildade. Mais humildade. Não posso dizer que era arrogante ou coisa do género. Mas conforme os anos vão passando, uma pessoa começa a... Faz-se gente, como muitas gente diz, está-se a fazer gente, teve vivências, teve experiências, e o grupo em si trouxe muitas experiências que até posso vir dar alguma coisa nesta vida, mas só pela base de ter estado no 100% BCV, ter aprendido coisas básicas, uma pessoa tem que ter sempre os pés no chão, ser humilde, ter que ouvir alguém que tenha mais tempo, que tenha mais tempo de vida. Isso marcou muito a minha juventude. Para o meu futuro. Para o meu futuro fica sempre... Bom, digamos para o meu futuro, que não sabemos o dia de amanhã, não sabemos se isso vai ou não ter continuação, mas na minha juventude isso marcou imenso. Marcou e está aqui tudo guardado. Acho que era num hospital, ou que era, nós todos empolgados, lá vamos cantar, e chegamos lá, estão todos uns com a camisa ligada, outros com o braço ao peito, ninguém desliga nenhuma. Mas nós, podemos lá saber, estamos a cantar como se fosse para uma multidão, ali todos contentes. Mas foi giro. Foi no Festival de Danças, em São Pedro do Sul, por exemplo. Nós estávamos a cantar uma canção que fizemos, que falava sobre as damas e tal, e era assim um tema um bocadinho picante, e nós na nossa atuação, aquele dia tivemos duas raparigas que também eram alunas do Rui, e uma a tocar violino e outra a tocar flauta, ao vivo connosco, junto com o nosso CDzinho, um instrumental, e aparece-nos uma senhora que nos chamou de tudo e mais alguma coisa à frente do palco, porque não gostou nada do tema, que era assim um bocadinho picante. Isso foi uma situação bastante hilariante. Quando estávamos nas pousadas, num dia para o outro à espera de ensaio, fazíamos aqueles nossos parados de quarto, fazer aquelas palhaçadas uns com os outros, meter pasta de dentes na cara de um, gajas na cara do outro, enquanto dormiam, depois estragávamos os corredores todos do hotel, das pessoas, onde nós estivéssemos, nós marcávamos. Bem ou mal, deixávamos lá a nossa marca. Eu lembro que uma vez foi uma atuação na mata, ali na Quinta das Conchas, e houve uma situação, acho que houve uma confusão, e houve facadas, não lembro o que é que foi. Um tiroteio. Ou um tiroteio, não é? E estávamos em palco e saímos, mas não para fugir, foi para ir exatamente para o local do tiroteio, ver o que é que se passava lá, não é? A meio da atuação, exatamente. Foi assim uma situação um bocado caricata, não é? Quando fomos... Tivemos uma semana muito empolgados porque íamos cantar no instituto, numa universidade, íamos cantar para não sei quantas mil pessoas, a pensarmos nós, né? E tivemos uma semana a preparar um espetáculo, todos empolgados, e vamos lhe dar bué, chegámos lá à universidade, cantámos com duas colunas assim de computador, ligadas a um Discman, e meter o Discman com as nossas batidas em duas colunas de computador numas escadas, e a gente deu o espetáculo ali. Está tudo em silêncio porque já não se ouvia nada. E foi assim esse nosso espetáculo. Os nossos bailarinos, na altura, o Du e o Tati. Na altura, o Du não era membro ainda, era bailarino. Depois é que se tornou membro do 100% PCV, mas foi por aí que ele começou. Com certeza que a música faz parte da minha vida, porque sem música praticamente não... Eu vou reformular. Eu, qualquer sítio que eu vá, tenho de levar a música comigo. Quer seja na cabeça, quer que seja na alma, tenho de sempre levar a música comigo. Porque a música faz parte mesmo de mim. Bem, a música para a minha vida. Eu não consigo estar um dia sem ouvir música. Acho que nem me consigo. Mas, para mim, música, pá, onde for... Muitas vezes eu estou a falar com as pessoas estão a falar comigo. Dizem, estás distante, eu estou a pensar em música. Não estou a ouvir ninguém falar, estou a ouvir música na minha cabeça. para mim, música é vida. Tem alguma importância, não é aquela importância como, por exemplo, tem para o Elder, tem para a Kátia, né? Que eles têm mesmo talento naturalmente para a música, que eles são mesmo talentosos e podem levar a música para a frente, mas é como eu disse, fez parte da minha adolescência toda, é uma parte importante da minha vida. Mas eu não estou a falar só de fazer música, estou a falar de ouvir música, a música no geral. Está presente todos os dias na minha vida a música.
tenho música presente no meu dia a dia. Não passo um dia sem ouvir música, pronto. Acho que se quer sobretudo, não é? Emoções, acho que é um trabalhar de emoções. A música para mim é assim, em primeiro lugar, na minha vida está a minha filha, em segundo lugar está a música. O que é para ti? É tudo. O que é que significa? Tudo. Para que é que serve? Serve para imensas coisas. Se eu estou triste, eu lembro-me de cantar, fico melhor. Se eu estou contente, canto para expressar a minha alegria. Nem sou só para mim, na minha casa, nem sou só no eco da casa de banho. É algo que eu tenho necessidade de fazer, nem que ninguém me ouça, nem que não vá fazer parte do meu futuro, mas pelo menos sei que vai fazer parte do meu passado e vai estar sempre guardado comigo. Okay. A música é o meu segundo oxigênio para aí. Música. A música para mim é alegria, a música para mim é união, a música para mim é paz, é revolta. Música, sei lá, às vezes é como que um templo, é como que está no céu. É o sair da galáxia. A minha adolescência toda. 10 anos de adolescência, 10 anos de sempre decidido. Contribuiu e foi determinante, porque os primeiros trabalhos que comecei exatamente a ter aqui no CAF, como intervenção comunitária, foi aqui no CAF, foi também através do ISU, mas sobretudo foi aqui no CAF. Pode ter várias vantagens, não, aprender a comunicar-se com os outros, a dizer o que é que quer, o que é que não quer, a saber o que é que gosta mais de fazer, o que é que lhe chama mais atenção e principalmente ocupar a mente com coisas úteis. Não, sabe, muitas coisas. Eu não tenho palavras para descrever. Achas que a tua vida seria diferente se não tivesses 100% PCB e se não tivesses assistido o CAF? Ah, eu acho que sim. Eu acho que sim. Ai, meu Deus. Seria diferente, não, sei lá, marcou a maneira que eu sou, aquilo que eu gosto de fazer, marcou muito. Se calhar se não tivesse vindo para aqui não tinha descobrido, não tinha feito várias coisas que hoje em dia eu lembro-me com muito orgulho e são coisas indescritíveis que eu nunca mais vou viver. E que vai fazer parte de mim para o resto da minha vida. Por exemplo, em meios sociais, eles estão na rua a jogar a bola, ok, mas o que é que eles aprendem para além disso? Eu acho que sentes como o CAF. As artes são assim, é algo. Toda a gente tem talento para uma coisa, a gente tem jeito para fazer algo diferente. Os pais ensinam em casa, as pessoas ensinam na escola, mas há sempre aquele tempo onde não estou na escola nem estou em casa. E aí que eu acho que o CAF ou outros centros parecidos que devem entrar para poder dar outras, realçar ou vincar essas noções que os pais dão em casa e que a escola dá. E eu acho que o CAF fez muito bom trabalho. Claro. Acho que é importante para o crescimento dele. Claro que sim. Primeiro gostaria, mas não sei, isso já depende da vontade do meu filho, que ele fosse músico também. E fizesse teatro, por exemplo. São atividades que acho que valem a pena. Ir a expressar-se, seja musicalmente ou dançar ou qualquer coisa. E preencher o seu tempo com algo que lhe sirva para o futuro. A nível de aprendizagem, acho que os meus desenvolvem mais porque estão fora da escola, fora dos infantários. Aqui é um espaço livre para eles, onde há regras, mas onde também podem estar o mais à vontade possível. Penso que sim. É dos poucos sítios que eu posso dizer que pá, transmite uma boa conduta às crianças e pronto, eu acho que a principal ideia é tentar tirá-las da rua e de modo a não seguirem o mau caminho. E o CAF, sem dúvida, tem atividades suficientes para lhes fazer ter algo para o futuro. Tens uma filha com 4 anos, não é? 3. 3. Gostavas que a Carolina frequentasse um centro destes? Adorado. Nós vamos
pé da mão, certo? A bateria aguenta. O diz-me uma coisa. Essa é uma coisa que eu defendo. Eu acho que é a melhor música. Então vamos fazer o seguinte, que é um pouco. É a melhor música. Então vamos fazer uma coisa diferente. Sai, bate, não sai. E nas notas agudas, se a gente fizer um bocadinho de pressão aqui, o ar sai menos e a voz sai mais projetada. Mas cada um canta uma parte. Exemplo, eu não sei quem canta nas músicas, mas o Peter canta a parte do Peter num som. Exemplo, eu canto do outro som, a minha parte. Já temos a parte final. Já falei. Falei. Mas meu conto. Tenho aí o Igor. Uau. GFL é nosso, mas Deus dá para me servir, dá para me dar letra. E eu? O Fran, I had a dream. Casa. Lembra-te a branca terra e olha a branca chás. Grandes nomes de cultura cavalheiro, cada um na CIA. É nosso auxiliar humano, fortifica a cultura de povo africano. Quando a terra se ar, tu subi e tu dama. Ficas com o disco, mas pronto, vai ser muito bonito. A gente arruma logo aquilo lá numa coisa e a gente fica logo com as duas mãos. Mais letras. Não vai ficar com o pinguim, isto é. E é só com o cara de rap, porque se te compararmos no idioma dia a dia, há nada tipo pônei para uma rica de nicó. Sucedido em pó, vamos tapar na cabeça do meu som. Nico pônei franqueira, mulher. Yeah.
pela primeira vez há 11 anos. Juntaram-se no CAF, Centro de Arte e Formação. Tinham um sonho, uma vontade, um som, uma letra, uma emoção. Queriam fazer música, fizeram, subiram ao palco, arrebentaram, emocionaram. Trouxeram a emoção da música, do bairro genuíno, a emoção, o som, o beat. Uma salva de palmas para os 100% BCB! Juntou-se todo no espaço de um mês e pronto, e criámos o espetáculo. E se achas que os 100% do CV ainda estão vivos? Tenho certeza. Estava tranquilo. Foi difícil, achei mais difícil a preparação, porque muitas das letras e muitas das músicas, e era o que eu dizia, não tanto das letras, mas também as partes onde nós entrávamos. Não é? E foi aquele relembrar, não é? De algumas coisas que nós realmente já tínhamos esquecido com o passar dos anos. E senti mais dificuldade nisso do que propriamente no palco em si. No palco é aquela vontade natural, não tive assim grande nervosismo. Foi espetacular. É pá, estava com uma carga de nervos antes de entrar no palco, mas quando subiu ao palco foi os nervos todos para o lixo. Foi mesmo os nervos todos embora. A ver aquelas pessoas ali à frente, tudo a curtir, tudo ali. Eu com meus amigos, que já, por muitos amigos que em cima do palco já nos viam uns bons tempos, e reunimos todos outra vez. Gostei de ver aquele espírito de grupo. Ou seja, achas que os 100% de CV ainda estão vivos? Estão. Estava muito nervosa, já tinha passado tanto tempo. Eu adorei porque eu adoro cantar, principalmente com rapazes. Se não fosse tempo, eu chegava atrasado. Se não fosse educação, eu era mal criado. Se não fosse crime, eu tinha um era ganado. Quando está tudo no rapaz, eu vou dar sua filha. Estava só oitava, já era uma maravilha. Por isso a semana, vida dos vermelha. Briga no seu pé, faço o que me der na telha. Se não sou com ídolo, só aparecido. Cala, não te atrasar, não me deixe tão ruim. Tudo que eu tenho em vida, para lá dos meus pulmões. Este último concerto foi muito bom, foi muito bom, mas não foi pelo concerto, foi mais pelo convívio, nós estávamos todos juntos, tipo, estás onde, estou aí, vá, vamos, não sei o quê, bora para a casa do fulano, vamos lá, vá, Hélio, vai fazer os beats, já, não sei o quê, alguém doido das letras. E
e sonhem, sigam em frente. Sou novo, mas já fui mais sempre com os meus objetivos. O que é que fazes com os teus sonhos? Os meus sonhos cultivo para no futuro fazer o que eu quero fazer. Acabar a escola, ter trabalho e ter dinheiro para comer. Ter uma boa família junto com um bom lar. Uma casa no campo com vista para o mar. Mas a realidade não é assim, mas podemos sonhar. Um dos meus sonhos é esse, talvez venha a realizar. Foi brutal, não é? Ter ali as pessoas. E acho que nunca teve tão cheio como teve este ano. Achas que os 100% de incidentes estão vivos? Como assim? Os 100% ainda estão vivos? Se o seu projeto ainda tem pernas para andar? Depende, isso depende, porque são todos adultos, não é? Têm que trabalhar, têm as suas vidas, é difícil, mas... Mas a pergunta é... Ninguém sabe, se de vez em quando... Foi uma sensação, pode-se dizer, praticamente única. É claro que a gente já teve esta sensação antes, mas foi uma sensação muito esperada. É que nós esperamos só ver para aí uns 4, 5 anos, se não me engano. E eu acho que muitos já tinham aquele bichinho lá dentro, aquela ansiedade, vontade de chegar no palco e brilhar. Perante o público, acho que foi uma sensação mesmo única, magnífica. Depois deste concerto, continuamos com muita vontade de cantar. Eu acho que é uma coisa que a gente gostaria de seguir. Ainda sentimos que o público adere bem às nossas músicas, sentimos que há vontade, sentimos que as letras estão a melhorar, sentimos que os nossos flows já não era a mesma coisa que antigamente, não era aquela... era uma coisa muito incompleta, hoje em dia já é muito mais completo. Eu acho que ainda temos pés para andar. Então, o que é que achaste do concerto? Olha, foi espetacular, foi extremamente emocionante, foi muito bom recordar 10 anos de história, 10 anos de companheirismo, 10 anos de evolução. Só tenho a agradecer a toda a gente do CAF, a Sónia, a toda a gente por essa oportunidade de estarmos todos juntos outra vez. E estou muito contente, muito emocionada mesmo. E pá, olha, CAF sempre no coração. Tá? Se voltasse a reunir, eu acho que não. Para ti, os 100% visíveis ainda estão vivos? Estarão até a morte. Até que morra o último momento, acho que os 100% estarão sempre vivos, porque sinto e tenho a certeza que foi um projeto de coração. Portanto, o que está no coração não se apaga. Porque diga-se o que disserem, quem cantar, quem passou pelos 100% e canta hoje em dia, tem que assumir. Se hoje canta, foi porque passou por este projeto. Muitos nem sabiam que conheço o bichinho da música. Os 100% deram aquele toque, ou apimentaram esse sentimento. E daí então, hoje se calhar dedicaram-se um bocadinho mais à música. Por isso os 100% vão estar sempre vivos, enquanto todos os elementos que participaram se encontrarem vivos. Nenhum deles, uma palavra para definir os 100% desse vídeo. Amor. Está feito. Bora lá, pessoal! Começámos, meninas, 10 anos. Computadora. Obrigado, CAF. Obrigado, Junta. Obrigado a todos. Por este momento, estamos aqui na qualidade de convidados do Pleno de 10 anos do Projeto CAF, do Projeto 100% BCB. Agradecemos a presença de todos. Agradecemos a oportunidade que este projeto nos deu, porque o CAF, com certeza, deu muito a todos nós e dá muito àqueles que participam todos os dias nas atividades, durante as horas em que aquilo está aberto. Epá, não tenho palavras. Uma salva de palmas para este projeto, merece muito mais. Espero que não acabe. Eu, outra vez admiro, não cansa de cantar o rap. Saio de casa em direção ao centro. Estava mal disposto, mas entrei lá para dentro. Assim que me viram, perguntaram o que é que se passa. E logo respondi, não me chateiem a cabaça. Tentei disfarçar, não deu para esconder. Eu ainda não sabia o que é que ia de fazer. Foi então que me lembrei de ir para o computador. Seguiste em frente, miraste a longe.
tiene 40 na pabuza. Arranca-se a marcado para 5 e meia. Gang organizado nos tamonta na hosteia. Carro Santa Bay, estrada Santa Bem. O cidade que está pouco já no ultra passa sem. Destino já não alcança, não está cheio de esperança. Euro que está bem, não está cheio de confiança. O alarme já suava, a pesada estava feita. Estávamos bem contentes, mas a bom fiel já espreita. Entre estradas e caminhos, uma fuga complicada. Ficar parado é que já não está com nada. Já cansado, no peito estava a minha mão. Olhando em frente vi uma enorme mansão. Fomos para a mansão, entrei no desespero. Plano B, passamos para o projeto zero. Onde onde esconda, vejo a subação. A princípio eu pensava que era mera ilusão. E de repente, lá no fundo ouço uma voz. Nunca olhando para trás, pensando para mim, será que sou capaz? Mas oh meu Deus, lá no fundo sou um bom rapaz. Sempre estás em mim, tu sempre escaparás. Tenho com fé em Deus e com o quente na boca. Por mais ações que faço, que se damos, que é sempre pouca. De olhos bem abertos, vejo uma porta entreaberta. Falo com os meus sócios e batimos já descoberta. Passámos da mansão, a mansão estava assombrada. Escapámos desta vez, acampámos lá na tchada. Lá na tchada, não havia movimento. No meio do tempo escuro, será que eu aguento? Arrancámos, fomos parar um cruzamento. E de repente senti aquele enorme vento. Eu já pensava que isto tinha acabado. Bateram-me nas costas e fomos para ter um finado. Só corri outra vez, deixei todos de lado. Mas teve que ser, eu já estava todo cagado. Daqui em ti, cusa-se a marear. Um saco coro cai, minha dia era alurido. Eu comendo engano e erro, mas irei mesmo assim. Queria que o motivo para não fico no desespero. E para não puta, se eu tenho uma renda, atrasado-se para não futa. Puta, merda de finar o que está ali na minha lá. De rezo até assim mesmo, a minha mãe está na minha boca. Que estou de a maneira de escapar. Está feio. Eu vou mas é sair daqui. Isto já chega é a morte. Mas eu sei que mesmo assim devo escapar com muita sorte. Mas eu não vou ficar aqui. Vou para bem longe. Não vou deixar para amanhã. O que posso fazer hoje? Todos a dar a sola para trás em tua mansão. Mais rápido que a rosa malta a correr do cu na mão. Cabeça no ar, não via nada de no chão. A banhada organizada agora foi tudo em vão. Com vídeos afinados, dei com a mão no coração. Fechei os olhos a pensar na desilusão. As grandes pesadas eram a minha paixão. A ganância temos nessa situação. No meio desta confusão, sem razão. Deus diz-me que isto é ilusão. Temos de ter cuidado para não cair na solidão. Eu sei que eu falhei, por isso peço perdão. Eu quero nunca ir dentro do caixão. Nem sei o por isso tento usar a imaginação. Sempre a fugir no meio da escuridão. Nós já nem sabíamos qual era a nossa marcação. Eu vou mas é sair daqui. Isto já cheira é a morte. Mas eu segui mesmo assim. Eu vou escapar com muita sorte. Eu não vou ficar aqui. Vou para bem longe. Não vou deixar para amanhã. O que posso fazer hoje? Eu vou mas é sair daqui. Isto já cheira é a morte. Mas eu sei que é mesmo assim. Eu vou escapar com muita sorte. Mas eu não vou ficar aqui. Vou para bem longe. Não vou deixar para amanhã. O que posso fazer hoje?